Ei, vamos de novo. Pegamos um colarzinho. Pegamos um colarzinho na época, na horinha do xixi ali, ó. Tá voltando. O colarzinho tá voltando pra fazer um xixizinho rápido. E não, ou levar, né? Ou levar um. Levar. Olha lá, ó. Vamos descobrir olha agora. Lá. Vamos descobrir o que vai. Só tem canalha nesse canal aqui. Só tem canalha nesse canal. Foi fazer ou levar? E aí, Colarzinho, tudo bem? Tudo ótimo, mas não paguei caixinha, né? Não foi caixinha, tava aqui. Tava no sistema. Cadeira de gamer tava ali. Eu não ouvi muito bem, mas eu tava, tinha uma gritaria no fundo. É que o pessoal tá ali na sala assistindo Voz do Gigante, tava no cronômetro, né? Eu olhei assim, a minha cadeira tá ali, começou o programa, né? Eu fui buscar uma coisinha, né? Coisa bem boa. Obrigado pela moral dos colegas aí, pelo coleguismo, né? Legal. Pode deixar. Vai chegar uma hora que vai estar um piano aí, vai ter alguém, uma parede branca. Tudo bem. Eu tô chorando, cara. Muito bom. Vai trair a cá. Aí trair a cá, hein? Ai, que bobagem, mas vamos lá. É bom dar uma risada de vez em quando, mas vamos começar o programa, galera, porque temos anúncios. Mar de informações, mar de notícias. Isso. Ah, não. O Miguel Ramirez é o novo técnico do Inter? Não, não pode ser. Ué. Ah, mentira, ué. Mano, sério? Ai, eu gostei do recado do Lucas Rocha aí mesmo, olha só. Legal, Voz do Gigante entrevistar o Miguel Juan Ramírez já no primeiro dia. Oh, pelo que sim, pelo que não. Importante, prestígio. Não, mas eu vim aqui para ensinar o que é jogo de posição, se vocês quiserem. Ah, olha, cara, que maravilha. Saindo da live do Colar e vindo direto pro Vozes, parabéns pelo trabalho, gurizada, diz o Leonardo Landeose. Grande, Leonardo, tamo junto. Mas é isso aí, né, gurizada? É interessante mesmo. Vamos falar um pouco sério agora, parar de rir. Mas temos o Internacional anunciou o Miguel Ángel Ramírez hoje, né, como seu novo treinador. O espanhol de 36 anos, cara. Daí que a gente vê que a gente tá ficando velho, né, Alves? Não, é a primeira vez que eu acho que o Inter vai ter um jogador que é mais velho que o treinador, né? O Guerreiro é mais velho que o Ramírez. Né? Se encontraram hoje. É isso aí, não, tipo, como é que eu vou dizer, né, tipo assim, Miguel, tu que é mais experimentado no futebol, eu sou mais velho que ele, cara, mas enfim, mas vamos lá. Agora, ele usa cachecol também, né? É, usa cachecol. Não, o Cudê é um negócio impressionante, cara, o Cudê deixou tantas marcas na galera aí, que não, o Inter anunciou o Ramírez, né, aquela coisa toda, vamos falar do treinador, o primeiro comentário na postagem do Inter... O primeiro comentário, né, foi o seguinte. Por que que anunciou o cara com uma foto com cachecol? Porque a foto, o cara tava de cachecol, deve ser frio no Equador lá, tava frio pra caramba no dia, ele tirou uma foto, né? Agora o cara faz uma ilação com o Cudê, com o Cudê isso. Cara, o fato é que o Cudê deixou muitas marcas por aí, né? Especialmente quem não gosta dele. Então, é um negócio impressionante. É quase uma obsessão, assim, sabe? É um negócio incrível, não tem nem como explicar. Viúva do Cudê, eu sinto tanta falta como uma galera sente, assim. Não, sabe o campeonato espanhol, sabe a tabela do Celta, sabe o vestuário que o cara usa, sabe tudo, né? Enfim. É um negócio, Colar, que na verdade, assim, ó, a gente que é da comunicação, e, tipo, eu leio muito sobre isso porque eu tô fazendo mestrado aqui, né? Tem duas questões que eu sugeriria a vocês que estão na live. Ah, neste momento estamos com 2.000 simultâneos, tá? Eu sugeriria vocês a ler sobre dois assuntos. Pode ser até no Wikipedia, se vocês quiserem, tá? Um é sobre inconsciente coletivo. E outro é sobre agendamento. Vocês vão ver que, às vezes, vocês falam coisas que vocês não querem falar. E justamente porque vocês não querem falar, vocês estão sendo influenciados. E aí, por isso que tem todo esse blá, blá, blá de influencer, isso e aquilo. Tá? Porque o absurdo que eu li esses dias é o seguinte. Tinha o tweet de uma pessoa importante dizendo assim, o Inter está refém de um treinador porque mandou um preparador físico embora.
E aí eu fui olhar a timeline depois, que eu sigo muitos colorados, né, torcedores, porque gosto de ver o que a galera tá falando, exatamente a mesma coisa. Ah, estamos à mercê de um preparador, estamos à mercê de não sei quem. Ah, galera, tipo assim, ó, vocês podem mais, tá? E eu vou lembrar da época, eu vou lembrar da época da eleição do Inter aqui, tá? Quando a gente dizia, a gente aponta o caminho. Vocês que decidem qual porta vocês vão sair ou qual porta vocês vão entrar. Né? Eu acho que vocês podem mais. Bem mais. Tá? Mas vamos lá. Além do Miguel Angel Ramírez, a gente tem um grande, mas um grande... não dá nem para dizer assim, em retrospecto, porque ainda não tem todos confirmados, mas a gente tem muitas informações sobre as possibilidades de negócio, tá? Em que o Inter está fazendo. Só para completar a questão do Ramírez, Alexandre, também chega o auxiliar técnico Martin Anselmi, né, que é argentino, o preparador físico Cristóbal Fuentes, que é espanhol, e o colombiano, o analista de desempenho Luiz, espero falar corretamente sobre o nome, Piedrahita. Espero que esteja correto, espero não ter dito bobagem. Então é uma, além de uma comissão multidisciplinar, é multiétnica também, né? Enfim, de diversos países, um espanhol, um argentino, melhor, dois espanhóis, um argentino e um colombiano. Já era a comissão do Miguel Ângelo. É uma comissão internacional, né? De fato. É, exato, literalmente. É, porque é legal isso aí, cara. Pensa assim, ó. É dificilmente, né, um treinador tem um analista de desempenho na sua comissão técnica. O Kudê trouxe dois, né? Acho que é a primeira vez, né? Exatamente. Eu não lembro... O Bez é mais experimentado que eu nessa questão toda aí de setorismo. Mas, pelo menos na época, desde que eu trabalho com isso... É que isso é novo também, Alexandre. É uma coisa nova, moderna. É verdade. Muito mais, eu acho que o Ariel não, o Abel Ferreira do Palmeiras trouxe alguns também, né? Não tenho certeza. É, pode ser. Mas daí o que eu quero dizer com isso? Que eu acho que o grande negócio é, a partir do momento que ele traz esse... A partir do momento que ele traz esse analista de desempenho, mostra o quão ele é ligado, né, em ciência, em análise, em números. Ó, nós precisamos de um cara para cá, vai atrás. Sabe? Não é aquela coisa a esmo, a Deus dará, né? E aí corrobora com o que o Paulo Brax falou ontem, né? Não, nós estamos indo nas nossas carências. Vocês vão entender as nossas carências quando vocês virem as pessoas que estão vindo. Né? E tem essa informação também que o Inter, além de ponteiros, né, tá buscando mais um camisa 5, né, mais um volante. Cara, eu acho que começa aos poucos a crescer a ideia do dourado zagueiro, hein? Pois é. Mas é que ele não joga no... Eu até fiquei pensando se o Dourado não podia virar um líbero, né? Ele jogar meio que num 3-5-2... Mas a questão é o passe, né? A questão é o passe. Ele quer o passe, quer a mobilidade, quer passe, né? E o Dourado... O que eu ouvi, mobilidade não é de um tecido forte, né? Eu ouvi isso lá atrás, ainda na época da eleição, né? Quando a gente conversou com alguns membros da Copa 5 na época, né? Sobre planos e tal, né? Na verdade, logo depois que o Alessandro foi eleito, foi uns dois dias depois, eu liguei para algumas pessoas e tal. Ele me falaram assim, né? Não, a gente quer um 5. Foi a primeira coisa que me deu, a gente quer um 5 top. Aquele que a gente saiba que, não, esse é um cara topzera, vai jogar. E aí a gente ficou pensando num Dourado, né? Só que o que compararam? Me falaram do nome do Gabriel Neves, né? Do Nacional, que seria o 5, né? Só que é o Gabriel Neves e tal, né? Por que esse cara? Me compararam ao Arangues, por exemplo, né? Que é aquele cara que faz o meio jogar, a partir da abertura de meio campo. O Arangues, se a gente for lembrado, lá em 2014, na verdade, quando chegou, né, não era bem um segundo volante, né? Por vezes o time do Inter não tinha a figura do Rodrigo Dourado, por exemplo, né? Não tinha aquela figura do primeiro volante central, né? Muitas vezes era Arangues e Williams... Arangues e Wellington Martins, que veio a virar o Wellington Risadinha depois. Aí tinha Alex, D'Alessandro e mais um, né? Então, acho que a ideia é ter mais ou menos o que fez o Rogério Ceni agora com o Flamengo na reta final, né? Colocar um meio, quem sabe, com Diego e Gerson. Poderia ser, sei lá, Gabriel Neves, Edenilson, Patrick, Edenilson, ou o primeiro volante, esse que o Inter vai contratar, com uma característica mais saída. Mas nada impede do
Dourado continuar jogando, né, em jogos eventuais, né, uma das características e qualidades do Miguel Angel é justamente essa, né, de mudar muito a forma de jogar ou não se prender tanto a um esquema de jogo. Então, acho que vai acontecer, né, vai, não é, não, o fato de Inter estar buscando o 5 não significa que está desprezando o Rodrigo Dourado, né, mas vai não, ter mas uma outra característica de jogo. E tem outra, né, que a gente tem que lembrar, assim, e eu acho que foi oportuníssimo o Bez trazer essa questão do 5, né. É, o Lindoso não dá, né, gurizada? Não. O Lindoso não dá, né? Lindoso deu, né? Tomara que não fique, né, vamos combinar, né? Meu medo é que fique. Pelo que se especula, vai embora. Mas, assim, o Lindoso não dá, né? Daí tu tem o Johnny. Tá, beleza, o Johnny. Mas, assim... 19 anos, promissor, muito, jogou, um bom jogador. Dá pra dizer que o Johnny é 5? Não vi jogar tanto assim ainda, pra dizer que é, dos cinco, né? Depende dos 5, né? Depende, como tu falou, Lucas, daqui a pouco, se é um exemplo de um Arangues, o Arangues não era 5 também, né? É, aí que tá. Ó, mandar um abraço pro Alexandre Perinha aí, tá? Que tá nos assistindo e disse, ó, acabou meu luto, então aí eu tô de volta aí com a voz gigante. Grande, um abraço aí. Não é fácil, vamos cara, lá. E eu só quero... Bah, eu tô feliz agora, cara. Olha aqui, ó, 2.900 neste momento aqui, tá? Na live, muito cara, muito, muito no, legal. No mínimo 2.800 likes, né? A gente tem que ter, né? No mínimo igual. É verdade. Tá, mas aqui, ó, o Marco, a gente vai continuar, mas vamos aproveitar só pra não perder o Marco aqui, ó. Pela mídia, desisti do Inter hoje. Mar não presta, não teremos capacidade física, perdemos credibilidade, por fim, Nath morto. Meu Deus. Cara, eu cola aqui, velho. Não ouvi as mesas redondas hoje, mas... Cola. Mas não é de duvidar, né? Não é de duvidar. Assim, ó, expliquem um pouco pro pessoal sobre o jogo de posição. Vejo que muitos ainda têm dúvidas sobre esse tema. Grande abraço e parabéns pelo trabalho, Guilherme Freitas. Cara, sabe o que eu acho que eu vou te dizer? A gente não combinou sobre isso ainda, mas a gente já fez. A gente já fez uma live para falar sobre o Miguel Angel Ramírez, né? O estilo de jogo e tal. Inclusive, tá no Na Rede, tá? Depois tu vai aqui embaixo, tem na playlist ali, Na Rede, tá? A gente trouxe nada mais, ninguém menos que os dois mestres para falar aqui, tá? Gabriel Correa e Dimitri Barcelos, beleza? E o Guilherme Funchal, do Statinta, né? Foram três. Foram os três, né? Exatamente, estavam os três juntos. É, desculpa, eu esqueci o Guilherme, boa. Então, isso ali sobre o estilo do Guilherme, do Miguel Angel. Eu acho que daqui a pouco vale, cara, a gente trazer alguns analistas de desempenho, essas coisas, para falar sobre jogo de posição. Porque daí é interessante. O jogo de posição é o seguinte, gurizada. Tu pode compor, por exemplo, um setor do meio-campo com número de jogadores, né? Que aí tu vai ganhar em número de jogadores. Tu pode fazer por uma série de outras questões, mas simplesmente o que ele pensa? Ele pensa que tu tem que pegar uma determinada área do campo, tu tem que ter um. Como é que dá para dizer assim, de uma forma mais simplificada? Tu tem que ter não só numericamente, mas tu tem que ter estrategicamente os jogadores, sei lá, em forma de triângulo, em forma de losango, em forma de... isso demora tempo também para fazer. Mas jogadores responsáveis pelas suas áreas, né? Não é ficar trocando de posição, enfim. Isso, né? Exatamente. Tudo fixo assim, né? E um grande cara que é adepto desse tipo de sistema é o Guardiola. Né? Então, por exemplo, assim, esses tempos eu tava lembrando, lembra, teve um jogo, eu não lembro qual, eu até, se a gente der um Google, talvez a gente vai lembrar, o Guardiola não escalou zagueiros, eu não lembro se vocês estão ligados desse jogo, o Guardiola não escalou os zagueiros, tá, e daí eu fiquei pensando, tu imagina se o cara faz um troço, sei lá, o Guardiola, sei lá, treinador do Inter, do Grêmio, enfim, e faz um troço desde o Rio Grande do Sul. Eu acho que tem a Revolução Farroupilha 2, né? Porque é impressionante. Não, mas só da hipótese de a gente tirar o Dourado do time, eu começar um jogo sem volante, né? O volantão aquele, né? Não que o Dourado... Já dá estresse. Né? Já dá um problema. Agora imagina, né? Vai ser difícil, vai ser duro. Mas vamos lá. Não, mas eu tava falando... Mas a gente tava falando antes ali sobre a questão do 5, né? A gente tem que contratar um 5 porque é isso que a gente tava falando. O Lindoso, por exemplo, não. Deu. Tá?
O Johnny, tu não sabe se é esse 5, porque não jogou ainda o suficiente, tá? Tu sabe que é um cara promissor e tal, mas tu ainda não sabe se é esse 5, tá? E daí tu vai olhar, tu tem bastante meias, se tu for pegar, pô, tu tem o Patrick. Uma galera vai me dizer, não, mas o Patrick é volante. É, mas é um volante nível magrão, assim, é um 11. É um cara, é um terceiro do meio campo, é um segundo do meio campo. Tu tem o Edenilson, que também é um segundo do meio campo, um terceiro do meio campo, ele não é o armador, né? Tu tem agora o Bosquilha voltando. Tu tem ainda o Marcos Guilherme, que ainda não se sabe se vai pro Fortaleza ou não. A gente vai falar sobre tudo isso depois, mas tipo assim, as pessoas, se tu for olhar, o Inter tem a faixa central definida. O Inter não tem um ponteiro, o Inter não tem uma zaga, porque agora a gente, por exemplo, não tinha um cara para suprir o Cuesta suspenso, ou se o Moledo lesionou e o Lucas Ribeiro entrou, e agora, o que a gente faz? Ainda tem o Pedro Henrique, bom jogador, tá? Mas então, assim, com muita parcimônia, a gente vai se acertando. E eu acho essa frase, tu destacou isso ontem, Lucas, no Mais 45, a frase do Paulo Brax é: vocês vão ver onde a gente acha, cara, que nós estamos carentes pelas contratações, vão ser pontuais, né? Então eu acho que essa frase é definitiva, assim. Que vem zagueiro vem, até porque tem que vir, né? Porque tu tem o Moledo só em agosto e sabe se o Moledo vai ser titular, né? Tem mais isso. Agora, por exemplo, isso que a gente está surpreso com os tiros do Inter no mercado, né? O Palácios, ninguém tinha ideia, daqui a pouco ele, se o Inter pudesse investir nele, né? Como daqui a pouco tem interesse no Gabriel Neves, enfim, no Corujo também, no Nacional. Então, são jogadores, talvez, não sei se todos serão esses tiros na América do Sul, mas Brasil mesmo, né? Agora, é isso aí, são reforços pontuais. E tomara que não se perca nenhum jogador de peça-chave aí para esse ano, né? Mas vamos fazer um rapidinho, assim. Tem o Palácios, vamos falar do Palácios primeiro, depois a gente vai indo um por um. Vamos lá. Lucas, hoje a gente trouxe informação, inclusive, né, esses dias ali, que o Inter já tinha acertado com o Palácios uma oferta, na verdade, com a União Espanhola, né, uma oferta de 2 milhões de reais. Hoje, inclusive, o Eduardo Gabardo também publica isso na Zero Hora, né, o que corrobora que a informação já está circulando, né, em termos de números. Tá? O que a gente pode falar mais sobre isso e tudo mais? Na verdade, é um jogador que deve ser o molde de contratação do Inter, né? Um jogador jovem, de 20 anos, né? Ou seja, quando a gente fala isso, né? Por que a gente bate na tecla que é um jogador jovem? Se tu contrata ele a 2, ele vindo para um clube do tamanho do Inter, fazendo uma boa temporada, ou mesmo uma temporada razoável, ele já vale mais do que 2. Ele já automaticamente já vale mais do que 2. Ou seja, é um bom negócio financeiramente falando. Agora, o Inter traçou essa estratégia, e aí a gente vai voltar na frase do Brax, né, de sanar carências. O Inter fez uma leitura do que foi 2020, né, nossa, a gente fez a leitura, a diretoria fez a leitura, a torcida fez a leitura, qual foi a leitura que a gente fez? O que faltou em 2020? Jogadores lá do campo, aliás, foi a primeira frase do Abel Braga, quando chegou aqui depois do jogo contra o América, né, falta jogador de 1 para 1, subiu o Caio Vidal, mas enfim, o Caio também não é um jogador ainda que a gente olha e diga assim, não, esse cara é suficiente para a gente ganhar a Libertadores, né, ser o titular de um título de Libertadores, talvez seja, né, foi uma temporada bastante promissora, mas o Inter quer mais jogadores nesse aspecto, né, e o Carlos Palacios é um desses, né, fez uma grande temporada no Chile, evidente que é um time menor, né, no União Espanhola, não foi nem na Católica, na Laú, no Colo-Colo, né, não, jogou na União Espanhola, fez bastante gol, né, deu bastante assistência, é um cara que joga pelo lado, né, do campo, tem o drible, tem a velocidade, mas é um cara que especialmente tem uma característica que o Miguel considera importante, né, que é construir o jogo por dentro, né, vocês vão ver durante os jogos do Ramires que os times deles tendem a centralizar, né, só os laterais, né, diferente do Cudê, que jogava com os dois bem espetados, né, o Rodinei, ou o Saravia e o Moisés, costumeiramente, quase como dois pontas a mais, né, os do Ramires tendem a jogar por dentro, né? Mais ou menos como era o Kleber em 2010, né? E o Ney, que jogavam naquele passe por dentro, né? Então, o Palácio também tem esse estilo de jogo e o Inter tá buscando ele muito por conta disso. Eu não conheci o jogador, né? Fui me informar, conversei com alguns analistas de desempenho, com alguns dirigentes também.
todos unânimes, né? Todos rasgam elogios ao jogador, né? Não só pessoas do Inter, mas do meio do futebol. Um adendo, né? O cara jogava no União Espanhola, vai jogar no Inter. Outro tamanho, né? Outra camiseta. Então, no princípio, é uma boa contratação, uma boa aposta, né? Financeiramente falando e tecnicamente também. Então, vamos ver o que se apresenta do que deve ser o primeiro reforço do Inter para a temporada 2021. É interessante isso. E hoje também, eu fui prudente, né, há cerca de uns dois dias, quando eu botei o valor no meu Twitter ali, o valor dos 2 milhões esse e tal. A pessoa que me passou isso diz assim: o Ernest está fechado, está morto, ele está contratado pelo Inter, tá? Daí uma outra pessoa me mandou também um print de umas conversas e tal, não tá chegando, faltou detalhes. Mas aquela coisa, né, cara, como as últimas negociações do Inter também estavam sempre fechadas e tal, eu preferi ter a prudência de dizer, olha, a ver, né, como diria um certo uruguaio. Então, assim, hoje o Merlo, né, César Merlo da Argentina, jornalista também conceituadíssimo na Argentina, também deu essa informação de que estava fechado, né, o Palacios, e que viria, inclusive, eu tinha informação que era 2 milhões por parte do direito econômico, tá? E o Merlo, ele deu 3 anos de contrato e 100% dos direitos econômicos. Cara, o Merlo assim, deu 2 mais 1, na verdade. Desculpa, mas é o contrato padrão para estrangeiro, né? É o padrão, isso. Estrangeiro, né? O estrangeiro, ele não pode assinar por mais que 2 anos. É de 2, aí depois de 2. É. Tipo, o D'Alessandro fazia isso sempre. Linha azul também. Linha azul, todo mundo. Então, assim, eu acho que se é 2, eu acho que se confirmar isso mesmo, 2 milhões por 100% dos direitos econômicos, olha, a não ser que o cara seja muito mal. Não é aposta, é ter certeza no cara, né? E não só isso, né, Bez? Esse dinheiro tu pega depois de novo, mesmo que o cara seja daqui a pouco não tão bom assim, né? A não ser, claro, que seja um look da vida, né? Mas aí vamos torcer que não, graças a Deus. Tomara que não. Né? Tem uma grande diferença, né? O look nunca foi uma convicção, na verdade, né? Tem toda a história do look. Mas o que eu quero dizer é assim, ó, que ele não vingue, né, no final das contas, né? Daqui a pouco o cara não vinga, mas tu tira, daqui a pouco tu tira um milhão e meio de dólares aí, tu vai mais ou menos, né? Na parada, tu consegue equiparar. Mas tem muita gente falando também, cara, do Neves, né? Do Gabriel Neves. O Maurício perguntou ali, tem até um superchat do Maurício ali, né? Do Murilo? Murilo. Gabriel Neves. Gabriel Neves, né? Vamos lá. Isso. Gurizada, qual a real chance do Gabriel Neves se tornar jogador do Colorado? Que a diretoria corra atrás dessa oportunidade. O Murilo tem baita potencial. Então, Murilo, o São Paulo está na frente, viu? São Paulo já tinha. Mas a informação de agora, viu, Bez? Parece que é a última proposta do São Paulo, viu? Recusaram? A última proposta do São Paulo teria sido recusada, né? Eu conversei com alguns dirigentes do Nacional hoje. Eles me falaram que já tinham falado para muita gente, né, que realmente eles querem o Leandro Fernandes, né, e deve fechar essa negociação, ele deve ir nos próximos dias, o Leandro Fernandes para lá, por empréstimo, o Inter pagando metade do salário, e eles querem grana pelo Gabriel Neves, né, 4 milhões de dólares é o valor que eles querem. Agora, São Paulo, Inter e Palmeiras seriam os três interessados nele, né. E agora a informação que veio, não veio nem daqui, né? Veio lá do Uruguai, é que a última proposta do São Paulo foi recusada. Agora, se o São Paulo vai fazer uma nova investida ou não, o que pegou, na verdade, é que o São Paulo foi direto no jogador. Né? São Paulo foi direto, né? E aí gerou uma ronha lá com o Nacional, que gostaria que tivessem conversado com o clube antes. E por isso, até por isso, aceitaram conversar com o Inter, né? E acabou não andando, porque querem dinheiro, o Inter queria o Leandro Fernandes para ganhar depois, e o Palmeiras tem muita grana, né? Então, é um negócio complicado, mas é um desejo do Inter esse jogador, né, de abertura de meio, que é o Gabriel Neves. Agora, se vai vir ou não, é um negócio extremamente complicado, eu não apostaria nisso nesse momento. É o que corrobora com essa questão também do São Paulo, que o Bias falou, né, talvez... talvez o São Paulo suba um pouquinho mais a proposta,
já que ela foi a primeira, foi rechaçada, porque eu não sei se o Inter apostaria tanto, daria, botaria tanto dinheiro a ponto de trazer quase 4 milhões de dólares, né? Eu acho que o Inter não faria isso, né, colega? Não, 4 milhões de dólares não. 4 milhões de dólares não vai pagar. Não tem aporte de investidores, já será? No próprio Palácio pode ter, né? Até é, no próprio Palácio. Tem dinheiro para colocar 2 milhões de dólares no Carlos Palácio. Exato. É, isso é verdade, porque são 10 milhões de reais, né? Agora, é... vamos ver, o Ramires deve estrear no Gauchão daqui a uns 4 jogos, talvez, né? Mais 2 semanas. Enfim, ele começa a ter o retorno dos jogadores, ele começa também a dar treinos, enfim. É, vamos ver, curioso para ver essa primeira montagem de time aí. E se é que já os novos reforços vão se apresentar também, né? Cara, eu recebi... Três reforços. Só... Vai lá. Não, não, só para... Eu recebi um áudio, eu preciso ouvir, tá? Daqui a pouco é alguma coisa legal. Bota ao vivo. Não, tá, eu vou sair um pouquinho e já volto, tá? Vai lá, toca lá. O Michael Graff tá pessimista, que disse, a expectativa é o Gabriel Neves e a realidade é o Thiago Neves. Mas aí também não, né? Thiago Neves não. Que isso? Gurizada, Patrick, o Edenilson de 5 não dá? Pergunta o Lucas Matheus. Acho que não. Acho que perde na frente dele, né, Lucas? A gente perde na frente dele, né? Não sei daqui a pouco se o Praxedes não pode virar esse 5 aí, cara. É um desejo. Jogar, né? Ele sabe, né? Jogar ele sabe, daqui a pouco ele pode ser o 5 ali e com o Dourado recuando pra zaga. O Jorge Pinheiro, Dourado é um 5 de contenção, não de construção, que é o que precisamos, diz o Jorge Pinheiro. É verdade. Jorge. E olha, numa boa, cara, eu tenho certeza que o Dourado se daria bem na zaga. Dourado e Cuesta ali, acho que formaria uma zaga bem técnica, uma boa zaga, ainda mais num time que pretende ser mais técnico, né, e ofensivo. Não sei se daqui a pouco não, essa ideia não começa a amadurecer. Mas falando em reforços, né, Bez? O time do Fábio Matias é quem teve reforços hoje, né? É verdade, 3, né? Três reforços importantíssimos para já quinta-feira, né? Pelotas e Inter, 8 da noite, né? Segunda rodada do Campeonato Gaúcho. O Fábio Matias foi para o CT hoje e se deparou, nada mais nada menos, com 3 reforços. Heitor, João Peglo e Yuri Alberto. É um belo acréscimo o time de segunda-feira, né? Nossa. Só para esclarecer, eles voltaram por livre e espontânea vontade, né? Não foi porque foi pedido, né? Eles pediram para jogar, na verdade, né? Pediram para antes e já jogar com esse time do Sub-20. E tá certo, né, Lucas? Porque um cara como Yuri, por exemplo, Yuri, enfim, não tava nem jogando no Santos, né? Então ele não jogou a temporada inteira no passado, temporada passada, desculpa. Não jogou a temporada inteira, então não tem porquê daqui a pouco não aproveitar essa chance aí, né? O próprio Heitor também, né, Bez? Depois de esquentar o banco, tem uma nova oportunidade. O Heitor era claramente um cara que não era do gosto do Abel Braga, né? Tanto que a absurda substituição dele pelo Mazete contra o Corinthians é prova cabal disso, né? E o Pego pode entrar na vaga do Nicolas, né? Que foi um cara mais abaixo ontem, acho, né? Desse time do Paco Matias. Eu queria ter visto mais o Nicolas, sabe? Mas a bola também não chegou nele, né? E no Vinícius Melo também não chegou, né? Pra ser bem sincero. Agora, o Peglo nesse time dá um novo gás, né? Eu acho que a gente perdeu o superchat do Perinho ali, se conseguimos voltar. Ele mandou aqui pra mim, mas eu não vi. Confesso que eu não vi o superchat dele. Mas manda aí, pode mandar na tela aí, não sei se vai. Tem o do Douglas da Silva aqui, ó. Parece que Gabriel Neves e São Paulo não chegaram a um acordo. Morreu pelo jeito. É o que eu tava dizendo, né? A informação que vem de lá é justamente essa, né? De que eles... O superchat do Pereira é o seguinte, ó, zagueiro, volante 5, 2 pontas, não vai fugir disso. Manda um abraço para o grupo Elite Colorada, cheio de arrobas da famosa turminha do Twitter. É o que disse o Alexandre Pereira. Faz o áudio, amiguinho. E o áudio? Muito bom. Deixa eu dizer para vocês, ó, a gente vai, vamos fazer o seguinte, eu queria ter informação certa para poder dizer, para botar o vídeo no ar aqui, mas tudo indica que o Inter não vai apresentar o Miguel Ángel Ramírez amanhã, tá? Porque o Inter viaja para o jogo de quinta, tá? Amanhã pela manhã. Então eles ainda estão. É, para chegar, né? Descansar e tudo mais. Comer um docinho, né? Em Pelotas é bom, né? É. Então mas eles o Miguel ainda. Miguel vai a Pelotas?
Essa informação eu não tenho, tá? Essa informação eu não tenho ainda. Daqui a pouco, de repente, pinta aí no Whats. Mas ainda não está confirmada esta questão de o Inter apresentar o Miguel Ramírez amanhã. Talvez seja na sexta-feira, tá? A gente já tinha trazido no Voz do Gigante no próprio domingo, né? Quando o Bess trouxe ainda que ele estava viajando para Porto Alegre e tal, que a expectativa era anunciar ele até quarta-feira, o que foi feito, né? Falta a apresentação, no caso, que eles ainda estão debatendo. Sexta não é o melhor dos dias para apresentar, né? Vamos combinar, ainda mais se for aqueles horários que o Inter gosta, né? 4, 5 da tarde. Isso. Porque, por exemplo, os jornais... Na hora do rush. Pode ser no meio-dia da gaúcha. Pode ser no jornais. Os jornais já se atrapalham um pouco, né? Para até decupar a entrevista, enfim, tudo que ele disse, coisa, então... É, jornalisticamente não é bom. Não é dos melhores horários na sexta-feira. Só que é assim, né, Leandro Bez? Aí vai deixar para segunda tem jogo, né? É mais um final de semana sem ainda. Não, segunda, mas por que não apresentar amanhã ou quinta, sabe? Por causa da viagem? Bom, enfim, mas... Mas é que é que tá, eu não mas sei. Mas é que tá certamente todo mundo ansioso para ouvir o Ramírez, né? É, eu isso. Pelo menos. E eu não sei, eu não sei também se não tem uma questão assim, ó, de não tirar o foco do jogo e tal, pelo fato de ser uma véspera, né? Como é que tirar o foco do jogo? Não, eu tô tentando especular, né? Não me disseram por quê. Tá? 18 anos aí com tesão pra jogar bola, vai tirar foco do jogo pra essa apresentação do técnico. É. Pois é. Mas outra informação interessante, né? Que três titulares. Já falamos, amiguinho! Tá atrasado! Pós-COG! Dá tua opinião sobre o assunto, Cara, teve uma pergunta no Superchat ali, né? No chat perguntando se a gente. Mas é aquela coisa que o REC comenta, né? Se mudar, vai perder. O amigo saiu da live e perdeu. Não, pior. Mas, cara, eu não sei, eu acho que o Heitor, talvez, é um titular, eu acho que vale, cara, é complicado, eu não botaria o Yuri para jogar agora, o Yuri jogou uma boa parte da... Não, certamente eles vão ter um refresco aí, né, uma treinadinha antes, não entra direto, eu tô imaginando pelo menos, né, mas certamente quando o Ramírez assumir, esses caras já vão estar prontos, né, e é isso que eles certamente pensaram nisso para voltar antes, né. Acho que sim. Tem um papo. Especialmente o Heitor, né? Especialmente claro. O Heitor. Né? Não, mas tem o papo de que foi um dos três, o Heitor, teria pedido para vir. Os três pediram, né? É, um dos outros eu não sabia. Mas então, outra coisa, o Yuri, com a volta do Guerreiro, vai ter que se virar também, velho, para ficar no time, né? Ah, sim. É, cara, tem, claro que tem tudo isso, né? E tem também o fato, assim, os guris são jovens, isso e aquilo. Mas, bah, eu teria um pouco de cuidado. Eu acho que eu botaria o Heitor eu botaria certo para jogar. Tá? Ainda que tenha ali o Mazete, né, e tal. Porque eu acho que o Heitor é o titular da camisa 2, né, ou no caso, o titular da lateral direita, e ele precisa de ritmo de jogo de novo, né. Mas o Yuri... Subir, né? O Peglo também, mas eu gostei dos guris ali no meio ali ontem, sabe? A gente falava mais cedo, né? Quando tava fora, pra mim o Pego entra automaticamente na vaga do Nicolas, né? Que foi o mais abaixo ontem. Tanto que eu acho que sim. O Pego da velocidade. O Yuri é essa questão, né? Mas apesar que o Yuri também jogando num time jovem, né? Ele vai ser uma referência praticamente, né? Talvez visando a fazer gol. Daí já deixa aquela dúvida, né? Pô, vou botar o Guerreiro, vou tirar o Yuri Alberto, né? Nessa altura do campeonato, o cara tá desandando fazer gol aqui. É. Sim. Não, e outra, né? O que dá também para entender que talvez o Guerreiro não esteja mesmo 100%, né? Como nos falaram. Porque, mais duas semanas, se eu me falar, pelo menos mais duas semanas. É, porque tu vê, cara, tipo assim, vocês estão trazendo o Yuri de novo, vamos dizer, daqui a pouco o Yuri vai ser o titular. Para que vão botar o Yuri, que também tá numa carga grande de trabalho, de sequência, tendo o Guerreiro ali, sabe? Tem o Guilherme Pato, que foi bem ontem, que fez o gol. Então, sabe? Enfim, o Leonardo Oliveira está nos dando parabéns. Ó. Vamos lá, que a gente gosta de elogio também. Parabéns, VDG, por trazer o Miguel Angel Ramírez com exclusividade no primeiro dia. Importante ser técnico no primeiro dia. Muito esperançoso com essa nova era. Tamo junto, cara. Tamo junto. É isso aí. E... Agora, tem o seguinte, né? A questão que o Yuri, claro que teve aquele gol anulado contra o Corinthians, enfim, mas o Yuri não marca desde o São Paulo, né? Então, também, daqui a pouco,
talvez esteja sentindo o pepino daqui a pouco de perder a vez no time, né? Com a volta do Guerreiro, com... Não sei que aproveitamento vai ser dado ao Galhardo, sendo no ataque ou no meio, enfim. O Abel vai renovar também, né? É o Abel Hernández, né? Também tem isso. Então, Yuri poderia voltar aquele, algumas rodadas atrás, né? Aquele futebol. É. E o Alex Teixeira, hein, cara? E o Alex Teixeira, esse é papo do Alex Teixeira, hein? É muito bom, né, cara? Ele é muito bom. É amigo do Tyson, jogou com o Tyson, jogou com o Luiz Adriano. Mas eu não sei se ainda tem bala para contratar esse cara, velho. Duvido. Mas seria maravilhoso, mas duvido. Opa, joga demais. É porque esse cara livre no mercado, ele tem... livre no mercado e sem qualquer vínculo, por exemplo, com o Inter, tipo como o Tyson, por exemplo, assim, dificilmente o Inter ganharia... O Alex era do Vasco, né? Isso. Jogou a Série B pelo Vasco, na verdade. Pode voltar agora pelo Vasco, se quiser, né? Pode, né? Vai ter que baixar um pouquinho só o que ganha atualmente. Um pouquinho. É, então ele livre no mercado, por exemplo, não, acho que dificilmente o Inter conseguiria ter uma barganha, né? A não ser financeira. Só de pegar projeto. Pouco, pra ele, ó, vamos jogar junto lá no Inter. Mas. É ótimo jogador, é ótimo jogador. Só ótimo, que né? É um padrão Europa, né, velho? Então. Tem mercado ele. A bala que ele, pra contratar, né? Que ele tem em 30 já? Alex Teixeira, acho que é por aí. Tu vai, tá pesquisando? Um pouco senão, mais. Pesquisa o Tyson tá com quanto? 31. Já completo em 2021, Alex Teixeira. 31 é a idade do Tyson, né? Eu gostaria bastante. Cara, o Alex foi um dos caras que botou o Inter do Aguirre na roda, aquele amistoso, o Shakhtar Inter aqui no Beira-Rio. É verdade. Douglas Costa, Luiz Adriano. Pararam de jogar para que a coisa não ficasse muito feia. É. E tem... A gente falou, acho que de todos, né? Os especulados até o momento, né? E tipo, e as posições, né? Tem a questão do Denilson aí, né? Que o Atlético segue em cima, né? Pois é, Leandro, mas o senhor me preocupou hoje pela manhã, viu? O que foi aquele... Ah, que o senhor colocou? Eu recebi que o pessoal tá preocupado aí no Beira-Rio com questão de o Atlético conhecer... O contrato do Edenilson, daqui a pouco, bancar uma multa rescisória até, né? É, mas quanto que foi a multa agora que ela caiu, né? Para 4 milhões de dólares, né? Só que o dólar tá quase a 6 agora, né, amiguinho? É, 4 milhões de dólares hoje deve estar em torno de 23 milhões, 24 milhões de reais. 5,70 e poucos dólares hoje. É, meu Deus. Meu Deus, nós não vamos ser nunca mais do país. Minha nossa. Se tiver país ainda, né? Depois disso tudo. Ó, o Bruno Dias está dizendo que voltando para 5, para o 5, o Benítez do Vasco agrada. O Benítez ficou no Vasco, viu? Tinha aquela conversa de Fluminense, mas ele ficou no Vasco. O Benítez não é 5, né? O Benítez é 10, não é 5. Né? O Benítez é 10, não é 5. Eu acho que ele é mais meia, é um pouco mais articulador do que um contensor, né? Eu acho que seria um contensor. O jogador contensor, o que seria ele? Eu acho que contensor, quis mudar de assunto. Não, mas vocês podem me cornetear, não tem problema. Eu também estava lendo outra coisa aqui. Cara, esse canal vai completar um ano só de corneta, né? Como diria a base do canal é a corneta, não vou cornetear. Tem frases marcantes, assim como. Não é porque o jogo é fácil que ele vai ser difícil, porque o jogo difícil vai ser fácil. Aquela coisa, Alexandre, como diria o co-irmão Humberto Gessinger, né? Garotos inventam um novo inglês, inventam um novo português também. Mas tu sabe que às vezes tem umas palavras que me demora mesmo para vir na cabeça de novo. É difícil de trocar o francês pelo português na hora, assim, é meio complicado. Já falei em outra oportunidade. Guilherme Pato merece mais oportunidades. Acredito que pode ser uma grande promessa. Vai ter. Fabiano. É. E as saídas? Eu ia cagar uma tese aqui sobre o 5. Eu acho que o 5, na maneira como o Ramires pretende jogar... Pode ser qualquer um jogador, cara. Só se adaptaria a função. Eu acho que não precisa ser aquele cara, um Edinho, por exemplo, um Dourado, sabe? Eu acho que, daqui a pouco, adaptado... Olha, tem muita gente que pode fazer o 5 ali. Eu também, pra Chaves, pode ser o 5. Nonato pode ser o 5. Daqui a pouco, também.
Olha o exemplo do sei. Flamengo, por exemplo. O Diego é quase um 5 hoje no Flamengo, cara. Ele vem lá de trás com a bola. O nosso querido Antônio Carlos Zago tentou fazer com o D'Alessandro certa feita no Grenal, né? É verdade. Tem razão, Mas é que aí o Diego tem o Gerson do lado dele, né, cara? Daí. Vai ter o Edenilson do lado? É, assim, velho. Né? Olha, vou te dizer. Eu sei que o Gerson joga demais, jogador espetacular. Hoje eu vi que ele é melhor que o Busquets, né? Então, mas me diz uma coisa, o que o Brasileirão do Patrick e do Edenilson deixaram de ver para o Gerson, por exemplo? Por mais que o Gerson seja mais jogador, tudo bem, não estou discutindo isso, mas o Patrick e o Edenilson fizeram um Brasileirão de altíssimo nível também, cara. O Edenilson eu questiono. Mas eu acho que o Patrick fez de igual para igual. Na parte final foi muito bem, cara. Tá, na parte final sim, mas eu acho que o Gerson foi mais constante. O Edenilson foi mais decisivo que o Gerson ainda. Tá, mas o Gerson foi mais constante, eu acho. Aí eu faço a questão ao contrário do que o Alexandre fez. Olha quem o Gerson tem ao redor dele. E olha quem o Edenilson tem ao redor dele. Se o Edenilson faz aquele gol 50 do segundo tempo, o senhor não falaria do Gerson. Ah, claro que não falaria. Não, fazer ele fez. Se ele tá 10 centímetros, uns 2 centímetros atrás, um pouquinho atrás. Mas vamos falar sobre o furo do amigo hoje. Parabéns, por sinal, pelo furo. Muito obrigado. Conversa no VAR. Vamos falar sobre isso também. Vocês acham que 10 centímetros é uma grande, cara? Não permite que tu toque nesse assunto, mas então eu toco. Isso é verdade. Parabéns pelo furo. Muito obrigado. Eu fui muito humilde para falar sobre isso. Um belo furo. Sessão o fogo, mas isso é interessante. A gente trouxe ontem, né, no Mais 45, que dois dirigentes do Inter tinham viajado para o Rio de Janeiro e tal, né? A gente até estava guardando os nomes e tal para não expor isso e aquilo, mas depois a gente acabou procurando o clube e o clube disse que não tinha problema nenhum vazar. Foi o vice jurídico Guilherme Mallet e o assessor do conselho de gestão, o Zé Olavo Bisol. Né? O Bisol já esteve aqui, inclusive, no Voz, conversando com o Mallet também. O Mallet esteve aqui também já. É, o Mallet estava também, é verdade. Então, assim, eles foram lá muito mais. Eu até vi, cara, a repercussão depois no Twitter, ali, os replies e tal, né? Ah, porque o Inter perdeu a oportunidade de impugnar a partida, isso e aquilo. Calma, sim, o que acontece? Primeiro de tudo, eles sabiam que não tinha nenhuma chance de impugnar a partida. Então, por isso que eles deixaram morrer o assunto das... Porque assim, ó, tu pode tentar impugnar uma partida em até 48 horas depois do jogo, tá? Essa é a regra. Então, eles sabiam que não ia dar, enfim, eles deixaram para depois. Eles foram para lá simplesmente para pegar, fazer muito mais aquilo que o Leandro Bez cobra, aquilo que o Collar cobra, que eu cobro, que é aquele xixizinho na árvore, sabe? Tipo assim, olha aqui, a gente é novo, né? A gente é novo no sentido, assim, de é uma nova gestão, a gente, daqui a pouco, de repente, tu não me conhece, mas a gente não é bobo, tá? Então, assim, eles foram ali, conversaram com o Gaciba, conversaram com o Caboclo, sabe? Andaram pela CBF e tal, o Gaciba explicou uma série de coisas pra eles. Não vai mudar em nada, cara. Você sabe como funciona, e agora eu vou dar uma de Leandro Bez, né? Não vai adiantar nada, né? Eles terem ido lá. Mas é bom ir lá, né? É bom. Antes ir lá do que não ir. Mas tem que ir, Alexandre. Tem que ir pelo seguinte. Não vai mudar, tá? É a explicação do ângulo, da matemática, enfim, da questão física, da maçã que caiu, enfim, sabe? Do posicionamento do cotovelo, do dedo médio, coisa e tal. Não vai mudar, tá? A explicação vai ser bonita. Agora, tem que pedir pelo seguinte. Próximo erro contra o Inter, ele vai pensar, puta merda, lá vem aqueles caras encher o saco de novo, aquela pentelhação. É isso, tem que pentelhar, véio, tem que ficar enchendo o saco mesmo, cara. O Inter não tem a mídia nacional a seu favor, como tem o Flamengo, como foi feito com o Flamengo, né? A gente sabe como, todo mundo viu o que aconteceu. Não se fala mais do Vasco, não se fala mais, enfim, de uma série de coisas que se falou para pressionar o Inter naquelas semanas, né? Então tem que pentelhar. Na verdade, nem foi para pressionar o Inter, né? Foi para pressionar o Wilton. A CBF. Tem que encher o saco mesmo, tem que pensar, pô, puta merda, erramos contra esses caras. Lá vem eles, vão encher a paciência. Isso. Não, isso tenta aí. Não errar, eles são muito chatos. Tem que ser isso, cara. Tem que pentelhar mesmo, cara. É isso aí. E tem uma, cara. Parabéns ao Mallet e ao Bisol, por sinal. Não, acho que eu inclusive, depois o Mallet, depois que a gente foi, eu fui nas fontes e tal. Daí eu fui no oficial, né? Eu cheguei nos assessores e tal. Falava, pô. Deixa eu falar com um dos caras, tava aí, falei com o Mallet,
E aí o Malema explicou muitas coisas interessantes, cara, sabe? Porque ele chegou lá e ele... Isso é tudo uma versão do Malena. Cara, eu questionei, por exemplo, o Gaciba, tá, mas olha só, tu falou, por exemplo, numa live que aquilo era pênalti. Numa palestra, né? Numa palestra que aquilo era pênalti. Daí, cara, diz o Malek e o Gaciba, não, mas é que veja bem, porque o braço perpendicular com não sei mas é isso, quê, sempre sabe? Tem uma explicação, sempre tem uma explicação, tem. Então, daí o Malek, de uma hora que ele disse assim, cara, teve uma hora que eu, senta lá, Cláudio, então, beleza, sabe, beleza, fala com a minha mão. Sabe? Mas tem que marcar a posição, tem que marcar a posição para esses penteiros vêm de novo aí. É isso. O Inter podia se adiantar pro Brasileirão no ano que vem, né? Podia alugar lá uma casa para um dirigente no Rio, deixar morando lá, né? Porque vai ter que ir toda rodada, né? Tem que fazer, já pomba dinheiro, né? Já deixa um correspondente, né? Um correspondente do Inter. Deixa lá um, né? Deixa um lá, porque olha. Até o. Não, e o Malê, cara, o Malê é um cara. Ele é um cara extremamente conhecedor das ligas de fora, tá? Tipo. Liga da Inglaterra, as principais ligas assim do mundo. E daí ele mesmo estava falando, cara, a maioria das ligas elas trabalham em torno de 10 meses, mais ou menos, chega quase às vezes 11 meses do ano, né? Tu faz todos os teus jogos, então tu vai lá, mas aí são ligas menores. Por exemplo, tu vai pegar a Inglaterra. Inglaterra é do tamanho, sei lá, aí ele Rio Grande do Sul e Santa Catarina juntos. Né? Aí os caras têm ali distâncias menores a percorrer e tudo mais, e tem ainda, além disso, tem a questão de ser mais espaçado, né? Tu joga todo domingo, por exemplo, tu não joga quarta, porque quarta tu tem aí, sei lá, Liga Europa, tu tem Liga dos Campeões, enfim, o jogo do meio da semana, vamos dizer assim, né? Então, daí ele também estava falando sobre isso com o Gaciba, como isso é prejudicial para os clubes do Sul e do Norte, né? Ainda que no Amazonas, não, mas eu estou falando ali no Nordeste, por exemplo, e que é contraproducente a tabela, né? A tabela é contraproducente, porque, por exemplo, o Inter vai, por exemplo, sei lá, Pernambuco joga com o Sport, e aí depois ele joga com o Criciúma, aqui em Santa Catarina, por exemplo, sabe? Então, que não tem, vamos dizer, uma análise de logística também nesse sentido, né? Em vez de, por exemplo, sei lá, vamos supor, jogar duas fora, joga contra o Sport e joga contra o Ceará, que é um do lado do outro. Entende? Ou já vai jogar... foi proposto isso agora, né? Durante a pandemia, né? Nesse ano. É, mas, tipo assim, os caras, eles parecem que eles querem complicar o tempo todo. Porque daí quando é tu vai difícil, lá... É aquela coisa, muita mão, que mão, né? Isso não, aí. Porque não é questão só de mão, cara. E aí tu entende por que, por exemplo, só o Cruzeiro, que não do eixo Rio-São Paulo, ganhou o campeonato de pontos corridos. Porque além de ter toda essa questão de calendário apertado e tal, tu viaja muito, às vezes, tu imagina, às vezes chega a ser desumano. Era um super time do Cruzeiro também, né? É, tá, tudo bem, mas... Né, evidentemente. É, mas entende, esse tipo de coisa, assim, foi conversado mais também, mais que a arbitragem. E tem uma outra questão interessante, que a CBF nem sempre... A CBF, às vezes, tem que colocar dinheiro para botar câmera lá. Porque o que acontece? Quem fornece as câmeras do VAR é a Globo. Por quê? Porque a imagem da Globo vai para a área do VAR. Então, às vezes, sei lá, tem jogo menor que a Globo não põe 7 câmeras à disposição. Daí a CBF tem que ir lá, tem que pagar a 7ª câmera. Entende? E no mínimo, pro software do VAR ser operado de uma forma razoável, tu tem que ter no mínimo 7 câmeras. Tá? Então, assim, às vezes tu não tem. E daí tu. E aí o Gaciba é malandro também, né? O Gaciba mostrou um negócio a respeito do pênalti do Ferreirinha. Que tava todo mundo falando que foi pênalti no Grenal e tal, né? Daí ele mostrou que numa outra câmera mostra que o Ferreirinha já tá com a perna dobrada. E que não... Só pra variar um pouquinho. Tipo assim, aí que a frase do Gaciba teria sido assim, ó, nessa câmera aqui tu teria marcado, né? E nessa aqui tu teria marcado. Daí mostrou, já tá, parece o Ferreirinha meio que de perna dobrada. Então, assim,
é tudo subjetivo. E esse é o grande problema. Por isso que tem que ir lá, né, Bessa? Isso aí. Não, mas é isso que eu concordo contigo. É por isso que eu estava falando. Daqui a pouco vão dizer que o Ramiro não estava com o braço ali. O braço era um terceiro braço que apareceu. É, era dele. É isso aí. É por isso que eu concordo contigo que tem que ir lá. Porque é subjetivo quando eles querem. É subjetivo quando não é para os times, por exemplo, fora do eixo do São Paulo. Eu concordo com o nosso querido Danimar ali, né? Que colocou na tela o. A CBF é tão coitadinha que não tem dinheiro para colocar uma câmera. Não fatura quase nada. Isso é outro absurdo. Fatura é um milhões. Dó da CBF, Danimar. É um dó da CBF, que pelo amor... Não, e só para dizer, Uma com cabra CBF. É. Não, e só para dizer, né? Eu não tava falando no sentido assim de, ah, coitado, eles têm que pagar, né? No sentido, eu tava mais no sentido de informação mesmo, assim. Nenhum Malema falou nesse sentido, sabe? Não, sim, eu acredito que tenha passado pela cabeça do Malema, não tenha falado, né? Coitado. É duro, né? Mas enfim. Vamos lá, o Lucian Crispim. Tá? Não, e aí, então, quem quiser, no final das contas, depois da live, chegar ali no vozdogigante.com.br e dar uma conferida, então, na matéria ali, né? Tem, não sei se a galera, de repente, os jornais da Grande Porto Alegre aí vão procurar uma lê para falar, enfim. Mas, neste momento, você só lê aqui em vozdogigante.com.br. Vamos respondendo, então, ali o superchat. E o Palacios, hein? Chega para ser titular? Como ele deu um salve para os lindos, eu acho que o Leandro Bez tem que começar, né? É, Bez responde, eu não me identifiquei com esse recado aí. É, não consigo responder. Cara, se o Palacios vem, é pro Fabiano? Não, se chega para ser titular. Não, mas é isso que eu digo, a gente tem que ver como é que o Ramírez vai montar esse time, né? Sabe que um cara que vem de fora, ainda mais um cara novo, assim, às vezes precisa se adaptar, né? Precisa de algum tempo de adaptação. Então, não sei se chega de cara já para ser titular. Realmente não sei, até porque enfim, tem Guerreiro voltando, tem mais jogadores que apareceram também, tem gente surgindo da base. Não sei, é uma grande contratação, uma promessa, mas talvez precise se adaptar, né? E vamos. Daqui a pouco, se foi o Ramírez que pediu a contratação dele, é evidente, claro, que vai ter um carinho maior pelo jogador, né? Uma atenção maior também. Mas não sei se no primeiro momento chega para ser titular, não. Eu acho que vai brigar por posição, né? Todos eles. Quem arranca como titular na ponta é o Yuri e o Patrick, na minha opinião. É, mas eu fico pensando o seguinte: se foi mesmo indicação do Miguel Angel. E a gente vai poder, de repente, perguntar sobre isso para ele agora na coletiva, quando ele for apresentado. Ele se mostra um bom conhecedor, né, do futebol sul-americano. Né? E isso é interessante, isso é interessantíssimo, porque a gente pode não ter poder de barganha para tirar a cara da Europa, a gente pode não ter poder de barganha para tirar a cara aqui, até, de repente, dentro do próprio Brasil, né? Mas a gente tem barganha para tirar de qualquer liga. Fora Brasil, na América do Sul. É que por isso nunca vai cair o limite de estrangeiro, né? Se libera, né, essa questão do limite de estrangeiros, ou até mesmo Mercosul, se a gente for parar para pensar, né? O Brasil destrói o futebol argentino, o futebol uruguaio, o futebol chileno, né? Não tem nem comparação. A gente pega o próprio Nath Fernandes agora no Atlético Mineiro, do próprio Inter, né? O Nath estava doido para vir, né? Ah, custa caro tirar do River, mas para ele é muito melhor jogar no Brasil do que jogar no River. Falando, evidentemente, né? Não levando em consideração o fator técnico, né? Uhum. Vamos fazer o seguinte, já que a gente não vai ter, então, a apresentação, a tendência é que não tenhamos a apresentação do Miguel Angel Ramírez amanhã, vamos matar um pouquinho da curiosidade do que está falando ele logo de cara agora, quando chegou no Beira-Rio, conheceu o Beira-Rio ontem, viu o CT, conversou com a TV Inter. A Camila pode botar aqui, ó, de repente, porque eu tô aqui, ó. Camila, dá um play aí para nós aí, no que falou, e vamos dar uma ouvida no que falou Miguel Angel Ramírez da TV Inter. Muito feliz. Feliz de estar aqui. É algo que levava pensando e tendo muito presente. Y bueno, hoy que se hace realidad, muy feliz y,
y esperanzado también de que podamos tener una linda aventura. Sí, pues el tamaño que tiene el club, que es muy grande. Recuerdo una conversación hace más de un año. Estábamos viendo un partido de Libertadores en el complejo de Independiente del Valle, viendo Internacional. Y mi asistente me decía, Inter es un Ferrari, Inter es un club. Entonces, bueno, pues... Atrapó bastante, Eu não sei, tava travando bastante para vocês também. Travando bastante, a galera tava até reclamando no chat aqui. Vamos fazer assim, eu acho que o problema no sistema hoje, viu? Acho que é meio... Pode ser, porque tava bem complicado mesmo aqui. Mas enfim, deixa eu dizer para vocês uma outra coisa interessante que agora, enquanto tava dando o Miguel aqui, pintou no meu WhatsApp, tá? Nós temos a confirmação, tá, da presença na semana que vem, tá, de um Vozes do Gigante em entrevista especialíssimo com o Paulo Brax. Ah, isso vai ser legal. Paulo Brax me mandou. E aí, vou elogiar ao vivo o cabelo dele. Ah, eu também. Então, vou dizer para vocês aqui, ó. Ele acaba de confirmar para mim, ó. Acho um horário legal lá pra gente conversar, então, na semana que vem. Tá? O Vozes do Gigante entrevista é de 2 horas, mais ou menos. Já prepara ele, 2 horinhas no mínimo. Paulo Brax. Isso, e ele brincou comigo e disse assim, e aí nós vamos conversar ao vivo com vocês, inclusive, porque eu preciso saber como é que vocês sabem coisas, às vezes, até antes de mim. Tá na mensagem dele, cara, sério? Tá na mensagem dele aqui. Daí eu disse, fazer o quê, né? Eu botei a mãozinha assim. Mas, enfim, então semana que vem, cruzada, é bem provável que ou terça ou quarta. O jogo, né, é segunda-feira, né? A gente tem jogo segunda, tem jogo quinta de novo. Terça ou quarta, né? Tanto faz. É. Como tem, de repente, provavelmente terça ou quarta-feira na semana que vem. Segunda é São Luís em casa, né? Isso, São Luís em casa. Isso, depois. Possivelmente a última rodada do Fábio Matias, né? É. E eu acho legal, né, cara? Primeira entrevista, primeira grande entrevista, digamos, do segundo ano do Voz do Gigante, né? Amanhã, Voz do Gigante, que amanhã completa um ano. Um aninho, hein? Um aninho. Um ano de existência. Ah, na verdade, é difícil escolher, né? Se a gente for parar pra ver, Falcão passou por aqui já, né? Falcão. Não, eu digo a primeira grande entrevista do segundo ano, né? Isso que eu quero dizer. Ah, sabe? Não, isso sem dúvida, sem sombra de dúvida. Muita gente legal passou aqui, se a gente for parar pra ver. Murici. Episódio 1, temporada 2. Teve bastante gente, né? Pô, bastante gente mesmo que a gente trouxe aqui pra falar no canal. A entrevista do Fossati repercutiu bastante. Fossati também foi legal. O Fossati repercutiu bastante, o Seiras repercutiu bastante. É verdade. Quando ele disse que pegaram e mandaram ele embora, então, por causa que ele tava tentando. Daniel Carvalho foi legal também, né? Daniel Carvalho, Figueroa, Murici. Bom, o maior dele Kleber, foi uma Falcão. Grande entrevista. Kleber foi muito boa, cara. Foi muito boa a entrevista. Kleber, Jorge Kudê, Wagner. Kudê foi uma baita entrevista também. Kudê foi muito legal. Kudê. Se a gente for pegar e pensar, cara, 2006, a galera de 2006, a gente entrevistou quase toda. Faltou as vagas, né? Possível. Faltou só o Heller e o Klemer, Heller e o Índio. Né? E o Índio. É verdade. O faltou Índio, o Edinho. O Edinho ainda não foi. É, mas aí esse aqui eu acho que. Minha vida no dia. Melhor não. Vou botar um atestado. É melhor não, né? Melhor não. Mas. Tem tantas coisas, cara. Vocês podem dizer aí nos comentários aí, né? Qual foi a melhor entrevista pra vocês. Daqui a pouco a gente corta um trecho, daqui a pouco, né? E roda. Né? Ou coloca no site como destaque, né? Pra vocês relembrarem, né? Tem uma galera falando ali também do Mauro Galvão, né? Mauro Galvão. A do Galvão também foi muito boa, é verdade. A do Aguirre foi boa também. Diego Aguirre. A primeira, né? Do Aguirre, Diego Aguirre, foi a primeira. Diego Aguirre, é verdade. Diego Aguirre, nossa, a primeira cobertura de jogo acabou sendo a última também, né? Que foi a do Pensar Católico, não foi? Nós fizemos três jogos. Fizemos o Grenal na areia lá. Fizemos o Grenal na areia, né? É verdade, fizemos o Grenal na areia. E aí acabou, é o jogo do Covid, né? É o jogo do Covid. Isso. E daí deu a pandemia. Todo mundo das direções contaminou, né? Cara, tu imagina. Aquele famoso churrasco, né? Que se Deus quisesse, o Alessandro Barcelos me ouvir, parem com isso.
Para de fazer churrasco da paz, churrasco de integração, isso nunca para vai acabar bem. Churrasco cordial, jantar no barranco, o raio que o pata, fica na concentração, janta com o jogador, com o treinador, manda os caras pro raio que o pata, jantar com o Grêmio, cordialidade deu, chega de cordialidade com esses caras, deu, chega. Vai lá, se une quando tiver que fazer campanha contra o câncer, contra racismo, pauta social, agora jantar antes de jogo, pelo amor de Deus, olha, tomara que nunca mais aconteça. Mas sabe uma coisa legal que a galera pode fazer? O Damião convidou muitas vezes, viu, Vitor? Damião convidamos muitas vezes, mas não teve oportunidade. O Ney também foi show. Alex, pô, o Alex não foi, o Alex não veio, o Alex não veio só em entrevista, o Alex veio num pré-jogo também, que estourou a banca naquele pré-jogo. O Grenal, o primeiro Grenal de volta do Gauchão, né? 1-0 que o Inter perdeu lá em Caxias. Isso. Jogo horroroso, que jogo, pelo amor de Deus. Naquele foi lindo, é. E te digo o seguinte, né, gurizada, é só para vocês, assim, amanhã a gente vai falar mais sobre isso e tal, mas nós só temos a agradecer vocês, né, cara, a gente tá com... Melhor momento foi o ovo do Pedro, Jesus. Isso foi engraçado, Rafa, isso foi engraçado. Não, eu chorei de rir aquele dia. E tem também eu não lembro se foi a mecânica ou se foi a... Ou se foi a mecânica da Simas. E a pizzaria. A pizzaria. Não, mas foi a outra. Não, foi outra. Foi. Deide. Isso, a Deide. Não apareceu mais, foi a Deide. O Murilo tem razão, hein? O Aguirre era o Marlon Brando, o Brax é o Javier Bardem, é verdade. É uma mistura de Javier Bardem com o Léo, do Vitor e Léo, né? Da dupla. É verdade. Né? Olha, o melhor momento foi o abraço. É verdade, Fernando. Eu entrei direto na Deide. Mas teve uma do XV. Ficamos amigos, né? Depois, só que ela não apareceu mais. Ele essa também, essa foi boa, né? Essa foi boa. Foi boa essa aqui também. O Zé Gabriel segurou muito bem o cano. Meu Deus. Depois a gente não sabe o que os caras não querem vir aqui falar, né? Isso que eu falei aquele dia no canal, no glorioso canal do Luquinha Colar, antes de Inter e Corinthians, que eu tava finalmente falando no canal Família, um canal sério. Teve essa aqui também, né? Eu lembro, assim, ficou um dos momentos mais constrangedores do Voz do Gigante. Foi constrangedor. Até que eu não me lembro disso, cara. É, a gente tava falando. Graças a Deus, Leandro mesmo. Graças a Deus. A gente tava falando de um WhatsApp, não sei o quê. E daí, o problema é se tem ainda. Acabou o cara abre o WhatsApp, tem o jeito. Tu tava com uma. Alguém tava, botando alguém na tela. Pelo teu telefone, era o WhatsApp. Sim, lembrei. Era a mãe do Peglo. A mãe do Peglo, quando isso, a gente ficou na dúvida, como é que falava o sobrenome do Peglo, afinal, como era o correto. Isso, ela mesma. Era Peglo ou Peglo? E aí tu mete uma ideia, é verdade. Os caras daqui a pouco estão achando que tá com a mãe do Peglo e tem um gemidão. Olha, que vergonha, de pedir desculpas pra ela 500 vezes. Granja Comarri. A Comarri foi demais, né? A Comarri foi sensacional. Cês não pouco bem. Granja Comarri, meu Deus do céu. Ai, cara, não, o piano tá lá na sala ainda, o piano tá ali. Mas, quem não tá na sala é o Eric agora. Eu tava vendo, né, uns vídeos que a gente vai preparar para amanhã. Eu já estive careca nesse programa aqui também, no começo da pandemia, que tava tudo fechado, as barbearias, né? A Daniela passou a máquina no meu cabelo, parecia um ovo aqui, né? Que coisa, né? O tempo passa. É, a do guri chato pra ser também é maravilhosa, cara. Deu uma crise aqui lá. Isso é uma outra história, né? O cara, em vez de fechar o microfone, né? Guri novo, não conhece. Começa a falar com o microfone aberto. É, começou ontem. É, exato. O pessoal tá difícil, cara, né? O pessoal nem cumprimenta mais, eu vou pro coração. Tá bom, né? Tá bem. Cara, mas eu não entendo, cara. As pessoas me levam muito a sério, acho que. As pessoas... Dá um estresse, né? O Ernest fala qualquer coisa e aí o colarzinho tem que pegar a higiene crise depois. Mas enfim, já foi. E o story da beira da praia do Bento. É verdade. Do Bento, né? Do Bento, na verdade, né? É. Cara, mas... Bota lá em cima, que é pra baixo ainda, ó, Augusto. Ali é o pato. Cara, mas enfim, a gente essa agradece. Essa foi legal também. Essa também foi massa. Foi massa essa aqui também. O senhor sendo escutado. Eu tava sem luz aqui, tive que sair de casa pra fazer Olha, esse cara já fez fiasco também.
Meu Deus. Cara, vocês têm. Eu tenho vocês... muita vida. Eu tenho muito. Meu cabelo, vou te dizer, o meu cabelo é crespo, cara. Assim, curtindo não parece, mas meu cabelo é crespo. Um dia eu trago uma foto minha adolescente, não, já com uns 20 anos de cabelo comprido. É, mas, pô, é um cabelão, né, cara? Vamos combinar, né, velho? Que cabelão bonito, liso ali, né? Os caras, de Crocs estão fundamental. Ai, cara, que maravilhoso. A galera tá falando que eu pareço o Ramires também. Ah, galera, agora deu. Agora virou zona. Mas, assim, sério, amanhã a gente vai falar mais sobre isso. Na rede, fiasco na rede, é verdade. Deixa eu fazer um recado para encerrar a live, tá? A gente já ultrapassou o tempo. Eu vou deixar até o WhatsApp na tela aqui, tá? Porque eu recebi uma mensagem muito especial da Rosita, que é do blog La Boba, né? Que faz as questões do Dali, né? Do D'Alessandro. Questões sociais, ela pediu a minha ajuda hoje, né, para o pessoal da creche Tia Lolô em Viamão. Eles estão com muitos problemas, né, de falta de leite para as crianças, né. Puta, a Lolô está realmente muito desesperada com essa questão da pandemia, ela não está conseguindo leite para as crianças, né, pediu ajuda a fornecedores, a quem puder ajudar. Então, se você quiser doar, né, para a creche ou... ir lá entregar leite em Viamão, enfim, ou chama a Rosita nesse WhatsApp aqui, ó, diz que viu no Voz do Gigante e que quer ajudar o pessoal, as crianças da creche com o leite, né? Então, tá complicado para todo mundo e não, quem tem condições, se puder ajudar, né? O pessoal que está passando por dificuldade nesse momento, né? Ela até me mandou uma mensagem dizendo o seguinte, né? Boa tarde, se vocês puderem pedir para alguém me doar leite normal, estou desesperada, não estou vendendo nada, não tenho uma gota de leite, todos os dias as crianças vêm me pedir para tomar e eu só choro por não ter o que dar. Mas então... é leite em pó ou é leite em não, um leite do saquinho? Qualquer tipo de leite, eu acho, né? Qualquer sabor, qualquer tipo de leite. Né? Então, qualquer coisa que vocês puderem ajudar, né? Não sei se financeiramente ou com a doação em alimento mesmo, mas falem com a Rosita, tá? Esse WhatsApp é assim. É o dela? É o da Rosita, né? Que tá fazendo o intermédio, né? Do pessoal da creche com as doações, né? Ela quanto tá um litro de leite, cara? Aí no Brasil, desculpa, não é soberba, pelo amor de Deus. Eu acho que tá uns 4 e pouco. É, acho que é 4 e pouquinho, né? Tá, que seja. Eu quase não compro leite, mas acho que é 4 reais e pouco, uma coisa assim, longa vida, né? Que seja 5, tá? Não, responde para ela aí. Bom, a gente fala depois no privado. Tá, beleza. Mas então, para quem puder ajudar, então tá aqui, ó, o WhatsApp. Rosita, tá? Pode entrar em contato. Diz que, o Polar falou na voz, quero ajudar o pessoal da creche, como é que eu faço? Então, nesse WhatsApp aqui, a gente deseja força aí para quem tá realmente passando necessidade nesse momento tão difícil ainda. Tá? Show de bola, cara. Beleza. Então é isso, gurizada. Amanhã a gente volta com o meia hora a partir. Vai ter bolo? Vai ter bolo amanhã, não? É, tem que pegar um bolinho, né? Vamos fazer um bolinho, só soprar a velhinha e tal. Então, 12 horas e 30 minutos amanhã, meia hora especialíssimo de um ano. E de noite também tem Entre Vozes e muita coisa legal ao longo do dia com vocês, beleza? Show de bola, muito obrigado pela paciência, muito obrigado pela audiência também de vocês. Abraço a turma aí, Guilherme, relembrar bons momentos do canal. Isso. Ó, alguma novidade sobre a camisa de treino? Quando vai ser apresentado o elenco vai passar a usar? É, o Colarzinho trouxe isso esses dias, né? A do treino no fim vai do mês, né? Agora, no caso, já era para ter vindo a camiseta de treino há um bom tempo, mas acho que por essa questão pandêmica também, né? Isso. A linha de produção, né? Para quem não sabe, por exemplo, a Inter Store do Beira-Rio, né? Que é inclusive uma parceira que eu tenho no canal, ela está fechada, né? Por conta dos decretos de Porto Alegre, né? Então também não tem como vender a camiseta a não ser de forma online, né? O Inter não vai botar uma camiseta a vender de forma só online, por exemplo, né? Vai lançar a camiseta, vai vender. Então, talvez demore um pouquinho ainda o lançamento, justamente por conta dessa questão de venda. Né? Até um elogio, pessoal, do Inter História. Eu estive ali na Inter Corinthians, estava aberto ainda, né? Eu, antes de entrar no estádio, eu passei por ali. E pessoal super cuidando dos protocolos, assim, todo mundo entrando de máscara, testando enfim, a temperatura, botando álcool gel antes de entrar na loja, recebendo recomendações do segurança ali, o cara super bem educado, por sinal. Então, meus parabéns, sim, então, seguindo todos os protocolos possíveis, né? Pena que teve que fechar de novo agora, né? É. Mas melhor seguir o protocolo, gurizada. Se cuidem. Alexandre, a gente bateu mais de 1.700 mortes hoje no Brasil, cara, por Covid. É, hoje foi o pior dia. Sabe o que é isso, cara? Quantos aviões são? Quantos acidentes de carro são isso?
Não, quantas tragédias são essas? 1700, sem ideia de que seja isso, cara. Tem duas... Óbvio que eu sempre falo, sabe, tua mãe trabalha nessa frente também, né? Enfim, lidando, lutando contra isso todos os dias. Mas, cara, 1700 é num dia só, velho. Cara, é uma tragédia assim, ó. Olha, vamos fazer um cálculo, Leandro Bias, rapidinho. Como? Né? Morreram 1700 pessoas hoje, correto? Uhum. A gente tirar 1700 pessoas da live, sobram só 566, para ver o número de pessoas. Uhum. Número, né? É como se... Lucas, olha só, eu fui de manhã hoje, eu tive uma consulta médica, coisa de rotina, assim, nada demais. Mas o médico me falou, olha, o pessoal da imprensa, eu sei que está fazendo um grande esforço para tentar divulgar o máximo possível o tamanho dessa tragédia que a gente está metido, mas o médico me falando, vocês não têm ideia, é muito, mas muito pior do que está sendo divulgado. É não, muito com certeza, pior. Com certeza. Eu não quis entrar em detalhes, tá? Eu não quis entrar em detalhes maiores, mas botei no meu Twitter. Mas lembra inclusive. Aí, ó, o tamanho disso, cara. É. Eu botei no meu Twitter, inclusive, porque eu acho que a gente tem que, inclusive, falar a partir dos relatos dos médicos, né? Das pessoas que trabalham com saúde. Né? E não no sentido de, eu ouvi a vizinha que não sei o que, não sei o que. Não que a vizinha não tenha credibilidade, mas vamos falar sério, né, Grisaro? Acho que são questões até diferentes, né? A minha mãe trabalha com saúde, minha mãe é enfermeira, né? Então a minha mãe disse que a situação está muito caótica. Minha mãe é enfermeira, por exemplo, do Hospital Conceição, tá? Do Hospital Cristo Redentor. Tá? Eu sempre confundo Conceição e o Cristo Redentor, que são perto. Ela disse que a situação ali tá, olha, complicadíssima, calamitosa. Então, que tudo dê certo, aí vocês se cuidem, cara. Cuidem na rua, cuidem. Se dá para não aglomerar, se dá para usar uma máscara, um álcool gel. Né? E outra coisa, deixar bem, né, claro. Os hospitais estão preocupados porque não podem mais nem. Daqui a pouco tem acidente de carro. Tu não vai ter onde ficar no hospital porque não tem leito mais, entendeu? Isso. A gente tá com quase 260 mil mortos no Brasil. Cara, esse número vai dobrar, velho. Se não tiver vacina de uma vez, se o governo não começar a comprar vacina, se parar com essa baboseira de outras medicações e o spray mágico de Israel. Cara, ou tu compra vacina, ou tu começa a vacinar a população, ou nós estamos ferrados, cara. Vamos dobrar o número de mortos. Vai ser um genocídio real isso aqui no Brasil, cara. É. Mas enfim, vamos lá, tá? Fiquem bem aí, que tudo dê certo. Amanhã a gente está de volta com 12h30, beleza? Um forte abraço para todo mundo aí, valeu! Tchau!